E aí galera do canal Bodybuild Brasil, beleza? Olha aqui mais uma vez Tio Lima aí trazendo mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje, cara, eu quero estar fazendo aí os meus comentários sobre o Arnold Classic Europa, né? Que aconteceu esse último final de semana. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve e não esquece de deixar o like pra estar dando uma fortalecida e uma moral pro canal. Beleza? Então é isso aí, roda a vinheta e vamos nessa. E eu quero estar falando em especial aqui ao top 5, né? Eu vou estar tirando somente o top 5 do Arnold Classic Europa, né? No top 5 a gente teve aqui o Nathan Diash, que tem um shape muito bacana, né? No conjunto geral, ele é extremamente estético, né? Tem uma densidade muscular também muito boa. É um dos mais densos da categoria Open, né? Vamos começar logo aqui de baixo. Não tem umas panturrilhas assim tão volumosas, mas também não são panturrilhas ruins. Mas ele compensa isso com um quadríceps extremamente bom, né? Com ventres bem arredondados, né? Isso agrada muito. Pelo menos é o que os árbitros normalmente falam, que isso agrada muito, é ter ventres arredondados. E os quadríceps do Nathan Diash são bem arredondados, bem separados. É um dos poucos atletas da categoria Open que consegue mostrar 100% do sartório. A gente consegue ver desde o começo até o fim, né? Eu acredito que é um dos poucos também que consegue mostrar detalhes, inclusive nos adutores, né? Isso é coisa rara de se ver na maior parte dos atletas, principalmente na categoria Open, né? Com uma cintura bem fina, bem estreita, que mesmo ele alongando a parede abdominal ainda consegue mostrar bastante detalhe. Ele é um atleta que não tem palumboísmo e isso traz um aspecto muito bacana para o físico dele. A dorsal dele é um pouco alta, mas mesmo assim eu acredito que de frente ainda está relativamente boa. Tem braços extremamente bons, um antebraço muito top também, né? Então o cara de frente está muito bacana, tem um shape completo. Lembrando que esse é o Nathan Diash no Mr. Olympia e esse é o Nathan Diash no Arnold Classic Europa. Eu acredito que não houve evolução, a diferença que a gente está observando aqui é por conta da iluminação, mas como a gente pode ver, ele nem melhorou e nem piorou. O Nathan Diash é um cara que eu acredito que ele consegue manter uma linha muito boa e provavelmente esse cara vai avançar algumas colocações aí no Mr. Olympia e nos campeonatos que vem logo após aí. Aqui está o Nathan Diash de costa, né? Infelizmente as costas dele já não apresentam os mesmos detalhes. A gente vê que a grande dorsal dele é muito pobre, ele precisa de bastante volume ainda aqui para estar figurando entre os primeiros colocados e também um pouco mais de largura na dorsal. Ele posando do lado de alguns atletas, inclusive posando do lado do Big Ramy, ele vai ter grandes problemas por conta dessa dorsal não ser tão expandida e também não ter tanto volume assim na grande dorsal. No mais, o cara tem um shape bom, o glúteo bem fibrado, precisa de mais alguns cortes no femoral para estar mostrando mais detalhes e assim tá avançando mais posições. Eu vejo o Nathan Diash como um futuro top 5 do Mr. Olympia, muito provavelmente, porque ele apresentando algumas falhas, ele ainda ficou, se eu não me engano, em sétimo colocado no Mr. Olympia 2017. Imagine se ele conseguir corrigir essas pequenas falhas que ele ainda tem. Aqui no Arnold Classic Europa, pelo menos nas costas, eu acredito que ele conseguiu mostrar alguns detalhes a mais. Eu acredito que aqui não seja só a iluminação. Então mereceu sim estar no top 5 aí, um cara que está para o futuro aí, tem ganhado muitos fãs, muita gente quer ver ele inclusive como Mr. Olympia. Eu acho que ele ainda precisa corrigir alguns itens para estar brigando ali, eu acredito que entre o top 5. Mas enquanto ele não corrigir isso, muito provavelmente ele vai estar sempre ali entre top 7 e top 8 do Mr. Olympia. Como eu falei para vocês, ó, tem uma linha de cintura muito estreita, muito bacana, com um ombro muito largo. E isso traz um aspecto muito bacana. O shape dele, como eu falei, é bem empedrado, é bem denso. E isso com certeza traz um aspecto muito bom ao shape do Nathan Diash. Top 4 ficou com o Lewinkla, o cara que eu acredito que foi extremamente... Na verdade não foi, eu acredito que ele é extremamente muito injustiçado, porque o cara é um freak muito gigante e mesmo sendo grande ele consegue apresentar músculos muito empedrados. O Lewinkla aqui no Mr. Olympia do ano passado, ele subiu com 250 libras, se eu não me engano. Esse ano ele já subiu para 264 libras e conseguiu manter a densidade, um shape muito fibrado, né? As pernas realmente precisam de mais cortes e mais detalhes.
Eu acredito que isso é o que atrapalha muito o shape do Winkler. Né? Ele tem essas pernas que não tem tantos cortes como alguns outros atletas, e a linha dos músculos dele, como eu já falei aqui várias vezes, não agrada. Não é uma linha bem arredondada, é praticamente reta. E isso atrapalha bastante o shape do Rulli. Mas com certeza, se liga aqui, ó, é um freak, merece sim estar entre as primeiras colocações. Eu não vi o Sean Roden estar à frente dele nem no Arnold Classic e nem no Mr. Olympia, mas foi o que aconteceu. De costa, uma coisa que eu reparo no shape do Winkler é que ele também não tem cortes muito profundos no posterior de coxa, né? Precisa melhorar bastante isso aqui, precisa realmente dar uma secada a mais, mostrar algumas fibras a mais no glúteo, melhorar a região lombar, e a dorsal aqui, ó, ela é bem desproporcional no quesito braços e ombros, que é muito gigante os braços e os ombros do Rulli Winkler, né? E isso atrapalha muito o shape dele. Então eu acredito que ele só precisa melhorar essas condições aí para estar, né, avançando algumas posições e deixando caras como Sean Roden, tão péssimo como Sean Roden, subiu e infelizmente ainda veio ficar à frente do Winkler. Talvez seja esses pontos aí que atrapalharam o Winkler e deixaram alguns atletas, né, que no meu ponto de vista estavam inferiores à frente do Winkler, né? Mas como vocês estão vendo, ó, tem uma panturrilha bem trabalhada. Não é tão volumosa assim, mas a gente vê que é uma panturrilha densa. E Sean Roden, que subiu murcho, não estava bacana, estava muito ruim. A gente consegue ver aqui na pose de semi-relaxado, ele conseguiu mostrar vários detalhes e tal, muito bacana. O quadríceps cortou mais um pouco do que no Mr. Olympia, mas mesmo assim estava muito murcho. Não sei como é que ele veio sair na frente do Winkler, né? Talvez por conta dos detalhes. Como eu sempre falo, fisiculturismo é vencido no detalhe, mas mesmo assim eu não vejo o Sean Roden à frente do Winkler, né? Não estava bacana, né? Nem no duplo bíceps de costas, que é uma das poses até que eu gosto como ele faz e tal, né? Ele que é muito largo nessa pose aqui, ó, ele já nem mostrou tanta largura assim. Eu acredito que seja o aspecto murcho, né? Tava com alguns problemas de pele, que a gente vê que ele tava assim, bem murcho. Alguma coisa aconteceu com o Sean Roden, né? Parece que o cabelo dele tá sugando um pouco do shape, mas eu acredito que ele, melhorando esse shape aí, ele pode até voltar a tá angariando aí as primeiras colocações. No Arnold Classic Europa ele pegou a terceira colocação, no meu ponto de vista totalmente injusto, porque eu não vejo como isso pode vencer isso aqui, ó. O Winkler é bizarro de grande, né? Eu sei que o Sean Roden tava mostrando alguns detalhes a mais que o Winkler não estava mostrando, mas o Winkler também estava bem fibrado, bem denso, né? Então, no meu ponto de vista, o Sean Roden venceu aqui nos quadríceps e nesses detalhes aqui, mas num conjunto geral, eu acredito que o Winkler merecia sim ter ficado à frente do Sean Roden, né? Na segunda colocação, bem merecido também, o William Bonner, que é um cara que eu gosto do shape, né? Eu acredito que todo mundo que acompanha o meu canal sabe que eu curto muito o shape do William Bonner. Tem um shape muito cheio, infelizmente é um shape que está mais ou menos no mesmo nível do Phil Heath, que não tem mais para onde evoluir, não tem mais para onde crescer, pode melhorar alguns pontos fracos, mas mesmo assim não seria uma vantagem tão grande assim como alguns shapes como o Nathan Diaz, que se melhorar a dorsal vai avançar algumas colocações. O William Bonner, que ele já está, eu acredito que no limite do shape, ele é um cara que é bem encurtado, mas mesmo assim consegue mostrar umas características muito boa. Eu gosto muito do shape do William Bonner, que sempre bem cheio, sempre bem condicionado, fibrado, costas bem cortadas, né? Eu sempre falo do shape do William Bonner, que aí fica até meio repetitivo tá falando, mas eu acredito que esse cara é um dos caras que veio para ficar. Infelizmente ele é baixo, e se ele fosse um pouco mais alto, esse cara seria sim um futuro Mr. Olympia, não teria dúvida. Mas como ele é bem encurtado, eu acho muito difícil ele vencer alguns caras como Phil Heath e principalmente caras como o Big Ramy, que é muito grande. Então, para um cara que é encurtado como o Bonner, fica praticamente com a missão impossível vencer o Big Ramy. E tá aqui o grande campeão da noite, né? O Big Ramy, que pelo menos aos meus olhos me pareceu estar um pouco murcho também. A gente vê como que algumas estrias, no peitoral, até na dorsal, não tava tão bacana, não tão cheio. Porém, né, esse aspecto, um tanto quanto murcho, não tão murcho quanto o Sean Roden, né? Esse aspecto aqui trouxe até uma coisa bacana, porque ele conseguiu mostrar mais detalhes. O quadríceps cortou bem mais, até o sartório criou um relevo melhor, né? A gente vê que ele conseguiu mostrar alguns cortes a mais do que no Mr. Olympia, né? Inclusive o quadríceps a gente vê como se tivesse mais massacrado, né? A gente vê como se ele tivesse com bem mais densidade do que no Mr. Olympia. O Big Ramy, como sempre, ele melhora do Mr. Olympia para o Arnold Classic Europa. Foi assim no ano passado e esse ano
veio a se confirmar. Então talvez o que falte no Big Run para ele ser o campeão do Mr. Olympia é se preparar um pouco antes, né, ficar pronto para o campeonato uma semana ou 15 dias antes do campeonato e só ir seguindo em frente para mostrar um shape tão bacana como ele mostrou no Arnold Classic Europa. Ó. O peitoral dele cortou bem mais do que no Mr. Olympia, né? Pelo menos aos meus olhos, ó, as fibras no glúteo me parece estar bem mais evidentes do que no Mr. Olympia. Eu acredito que ele conseguiu sim melhorar bastante do Mr. Olympia para o Arnold Classic Europa, né? Incrível, numa semana o atleta consegue modificar totalmente o shape. E eu vou fazer o vídeo para vocês, como eu já falei aqui, que é a diferença entre os atletas do pre-judging para as finais. Tá aqui, como eu falei para vocês, ó, Big Ramy no Mr. Olympia 2017 e Big Ramy no Arnold Classic Europa. O peitoral é um outro peitoral, bem mais fibrado. Isso aqui não é a iluminação do palco, é realmente ele conseguiu aprofundar mais alguns cortes, né? Ele conseguiu evoluir bastante coisa no shape. Big Ramy é um cara que tá aí para ficar. Eu acredito que a evolução dele é muito grande. Eu acredito que é uma das melhores genéticas, se não a melhor genética de todos os tempos, né? Fala-se muito da genética de Ronnie Coleman. Big Ramy ainda não tá nem próximo da densidade de Ronnie Coleman, mas, né, o cara ainda é novo, ele tem ainda um futuro pela frente. Ronnie Coleman já mostrou o pico máximo da sua carreira, já Big Ramy ainda tem alguns anos à frente aí. De costa, eu acredito que ele conseguiu também aprofundar mais algumas coisas, inclusive, ó, o que eu falei para vocês no vídeo do Phil Heath versus o Big Ramy. Notem que naquele vídeo ele não mostrou esses cortes aqui, ó. Ele conseguiu sim dar uma secada a mais, eu acredito que ele conseguiu eliminar alguns líquidos e conseguiu mostrar um pouco mais da grande dorsal que ele não conseguiu mostrar no Mr. Olympia. Então essa questão dele ter vindo talvez um pouco menor, com um aspecto um pouco mais murcho no Arnold Classic Europa, também trouxe as suas vantagens, né? Que é o aprofundamento dos cortes, e isso foi uma grande vantagem para ele no Arnold Classic Europa. Eu tenho certeza que se ele subisse nessas condições aí, ele que bateu 25 pontos no total no Mr. Olympia, com certeza esse número aí poderia até cair pela metade, quem sabe, só por conta da definição, né? Eu tenho certeza que conta muito em campeonatos, principalmente em campeonatos como o Mr. Olympia. E tá aí, né, o campeão se emocionou bastante, né, essa aqui é a segunda vitória dele no Arnold Classic, foi o campeão do Arnold Classic Brasil e agora do Arnold Classic Europa, né, esse cara aí que muito provavelmente vai vencer muitos mais títulos aí pela frente. E semana que vem, né, na verdade já esse final de semana, vai ter o Will Sprague Pro. Eu não sei se ele vai participar, mas muito provavelmente vai participar, e eu ainda não olhei no calendário também se o Quiet Pro vai acontecer. Eu acredito que sim, e a gente vai estar aqui dando as nossas considerações e dando a nossa opinião, beleza? Então é isso aí, galera, o vídeo de hoje é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o like, né? Se não é inscrito no canal, já se inscreve aí para estar acompanhando os vídeos todos, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui, um salve, tamo junto, beleza, falou e fui!